Então, nós estamos a desenvolver um ciclo de encontro sobre a constituição energética do homem da Terra. E vai ser baseado essencialmente sobre este texto e também sobre este, que é sobre os chakras, meditação. Okay? E, em geral, cada quinta nós fazemos desenvolvemos um assunto que está relacionado, tranquilamente. E é muito dialético. Portanto, se vocês têm perguntas, dúvidas, é só dizer. Então, hoje vamos analisar este aspecto das energias vitais. E este é um aspecto muito, muito, muito interessante. Não sei se vocês já pensaram o que é torna vivo alguma coisa. O que é a vida? Ou seja, porque algumas coisas são vivas, outras não são vivas. Algumas são animadas, outras não são animadas. Qual é a diferença, a distinção entre eles? Por exemplo, esta mesa não é viva, okay? Mas foi viva, okay? Porque faz parte de um arco. Okay? E também, segundo algum, não sei, um engenheiro das construções, pode dizer que a madeira também ainda está viva. Então, do ponto de vista científico, este é um assunto que ainda não está totalmente esclarecido. Ou seja, não é muito claro, não há uma definição muito estrita sobre o que é vivo e o que não é vivo. Okay? Em geral, aquilo que considera-se vida, há uma definição, não há mesmo uma definição, mas geralmente o foco está em três aspectos fundamentais. Ou seja, tudo o que é vivo tem um metabolismo. Não sei se... Metabolismo é, essencialmente, a capacidade de um organismo de assimilar elementos nutritivos. Essencialmente é algo de similar à respiração, podemos dizer o respiro. Ok? Nós, essencialmente, a nossa vida começa com um respiro e acaba com um respiro. O primeiro inspiro quando nós nascemos e o último inspiro quando nós morremos determinam quanto nós a nossa vida. Okay? Depois, na definição científica atual, o que se entende por vivo deve possuir uma evolução, ou seja, a possibilidade de movimento. Okay. Movimento. E o que é estático, como pedras, cristais, não é definido. O que não pode evoluir, não é considerado. Por último, em geral, a reprodução. Okay. A capacidade de reproduzir, a capacidade geradora. Okay. Portanto, estes três são os três aspectos que a ciência moderna associa ao conceito de vida. Não é só isto, é muito, muito complicado, no sentido que muitos físicos passaram anos também. Schrödinger escreveu um livro, O que é a Vida? E é um assunto muito, muito interessante. Mas, sobre este assunto, a tradição, okay, a tradição oculta, nos diz muitas, muitas coisas. E estes conceitos não são novos, na verdade. Na verdade, já na antiga Índia, já estes conceitos estavam já identificados. Eles tinham três nomes diferentes por estes três conceitos. Ou seja, eles diziam, estes três são três aspectos de uma única energia. Esta energia chama-se prana, na qualidade de vida, de respiro. Prana quer dizer pra-an, ou seja, inspiro. Okay. Foat, que é a energia de movimento ou transmissão. Okay. Ou seja, as cores, as luzes, tudo que for transmitir, calor, color, som, tudo isto, a energia mecânica. Tudo isto é Foat, energia de movimento. E depois, Kundalini, a
energia geradora. Estes três aspectos, a energia de reprodução, estes três aspectos são três aspectos indissolúveis. Ou seja, todo... Ah, eu sou italiano, portanto... o meu português é um pouco assim. E estes são três aspectos de uma única energia. De um ponto de vista mais profundo, não há uma distinção neta entre aquele que é tudo é vivo. Okay? Também as pedras, também os minerais, tudo o que existe é vivo porque é permeado de uma única energia. De uma energia que tem estes três aspectos. Foa, prana, kundalini. Portanto, tudo possui uma vida e também uma consciência, embora seja muito, muito diferente da nossa consciência. Por exemplo, os animais possuem uma consciência, mas é uma consciência muito diferente da nossa. Se nós queremos ter uma ideia de qual é a consciência de um animal, a tradição diz que os animais vivem de uma consciência similar à nossa consciência no estado de sonho. Ou seja, onde não há um raciocínio muito, mas são mais impressões, reações emocionais, emoções muito, muito, muito básicas, ok? No entanto, os vegetais também possuem uma consciência. Não é como a nossa consciência atual, é uma consciência muito, muito mais... a tradição diz que é a consciência similar à consciência de sono sem sonhos, ok? Uma consciência vegetativa. E também os minerais. Okay? Também os minerais, uma consciência ainda mais surda, ainda mais fechada. Uma consciência similar à consciência de coma. Okay? De coma muito, muito profundo. Portanto, tudo no mundo, no universo, evolui. Segue uma evolução, porque permeado de uma mesma vida. Claramente, também os minerais, por exemplo, situam-se em diferentes situações. Por exemplo, temos a areia, que é um mineral de areia, é muito diferente de um cristal. Okay? Por exemplo, um quartzo tem uma estrutura, tem uma organização, um diamante, uma esmeralda, é muito diferente relativamente a uma areia. Similarmente, temos uma sequoia, uma, por exemplo, uma árvore petrificada, é muito, muito diferente de uma rosa, por exemplo. Assim como um inseto é muito, muito diferente de um gato. Ou seja, há uma evolução, só que cada regno, regno animal, regno vegetal, regno mineral, exprime um aspecto, mais um aspecto diferente destas energias. Por exemplo, no caso dos minerais, nós temos essencialmente uma expressão de foto, seja de cores, formas, de energia mecânica, mas não de energia vital ou prana. No entanto, já nos vegetais, esta energia é mais exprimida. Já os vegetais possuem esta energia vital muito, muito mais e exprimem esta energia muito, muito mais. Mas a energia de reprodução e regeneração é mais típica, por exemplo, dos animais. Okay? Portanto, os vários reinos, todos, cada ser possui estas características, só exprime, às vezes mais, às vezes menos, uma destas forças, okay? Uma destas energias, que também são vivas em nós. Okay? Então, a pergunta é, como é que estas forças, essas energias, esta vida, nós, chega até nós, ok? Então, em geral, isto acontece através de, como existem átomos do ponto de vista material, existem também átomos desta força, desta energia, ou átomos vitais, átomos etéricos, que são interpenetrados com os átomos usuais, os átomos físicos. De fato, se vocês devem descrever um átomo físico do ponto de vista matemático, okay, do ponto de vista, por exemplo, mecânica quântica usual,
Não é mais possível descrever estes átomos de um ponto de vista em três dimensões. É necessário utilizar mais uma quarta dimensão, que é geralmente interpretada mais ou menos na relatividade restrita como o tempo, mas quer exprimir o fato que há como uma estrutura. Estes átomos etéricos são como vórtices de energia de como dá uma outra dimensão, dá um outro aspecto mais sutil, mais energético, chega no mundo físico e retorna no mundo etérico. De fato, isso é uma representação do átomo etérico visto por um clarividente no século, isto é uma rielaboração, mas isto é uma imagem vista por um clarividente do século 19. E é muito, muito interessante para, sendo eu matemático, para mim é muito, muito interessante, porque é uma representação de uma superfície que chama-se botija de Klein, que eles ainda não conheciam no século XIX, e que é um objeto quadridimensional, isto é uma representação tridimensional deste. É muito, muito interessante, de fato, o que é que viu este clarividente. Então, mas além disso, vamos aos aspectos mais... O que é que acontece? Estes átomos são só contenitores. Diz-se contenitores. Contenitores, ok, perdão. Ou seja, devem ser como dinamizar. O que acontece é, efetivamente, na ionosfera, não sei se vocês sabem o que é a ionosfera. A ionosfera é uma parte da atmosfera terrestre, muito, muito elevada, mais ou menos 100 km, mais ou menos. E aí, nesta ionosfera, chegam os raios solares. Okay? Os raios solares são ondas eletromagnéticas que dinamizam os átomos e ionizam os átomos e os gases que estão nesta ionosfera. Então, o que acontece é que cria-se como uma espécie de invólucro em que nós estamos contidos. Por exemplo, não sei se vocês sabem que para transmitir as ondas eletromagnéticas, a rádio, as ondas rádios, é necessário, estas ondas eletromagnéticas, rimbalçam, como se diz? Sim, estas radiações refletem-se nesta ionosfera, ok? Porque os raios solares geram esta espécie de coisa. E, portanto, o que acontece é que os vários átomos são ativados destes raios solares e são dinamizados e geram uma cascada, uma chuva, aquela que chama-se de chuva eletromagnética. Estes são eletrones, estes são muons, partículas que caem até a Terra. Estes são os raios cósmicos, os raios solares. Algo de similar acontece com a vitalidade. Ou seja, estes átomos, ou contenedores, contentores, são dinamizados pela energia solar. E cada um deste gera e atrai, okay, outros similares, gerando aquilo que chama-se um glóbulo de vitalidade. Ou seja, uma estrutura elementar composta essencialmente por sete átomos, cada um de uma qualidade diferente. Aqui são utilizamos algumas cores, iremos ver porquê, ok? Porque também tem funções diferentes na fisiologia do corpo humano. Mas, okay. Mas estes são glóbulos dinamizados da energia solar que caem pouco a pouco, como os raios cósmicos produzem esta chuva eletromagnética, há esta chuva solar de glóbulos de vitalidade que caem na Terra. E, essencialmente, pela maioria destes glóbulos caem no mar, porque, essencialmente, a Terra, dois terços são em mar, e, portanto, ficam no mar. E quando, por exemplo, as ondas
batem no, como se diz? Nas rochas, com as ondas são fortes. Estes glóbulos de vitalidade difundem-se em todos os lugares, em geral, mas também, por exemplo, nas altas montanhas. Por quê? Porque as pontas, todos os lugares muito ionizados, ou seja, onde estão íons negativos, são relacionados com uma alta concentração desta vitalidade. E, no específico, nas altas montanhas, nas pontas, nas rochas, é presente uma forte concentração, seja de íons negativos, seja destas vitalidades. Não sei se vocês foram, nunca foram nas altas montanhas a caminhar. Muitas vezes dá um efeito, como se diz? Euforizante. Euforizante, sim, exatamente. Eufórico. Mas também nas florestas, são entre os lugares onde esta concentração de energia vital é maior. Por quê? Porque as árvores fazem mais ou menos, eles utilizam este, reelaboram, okay? Assimilam esta energia vital e geram uma. Reelaboram estes glóbulos vitais e emitem uma parte de glóbulos vitais que eles não utilizam. E que, por acaso, é algo que para nós é muito, muito útil. Portanto, é similar ao processo de oxigênio, está relacionado, ok? É similar. Estes glóbulos de vitalidade possuem várias cores. Em geral, as árvores produzem estas, utilizam esta vitalidade de color laranja e deixam esta vitalidade de color rosa, que é aquela que para nós é muito, muito, é indispensável para viver. Okay? E, portanto, os lugares mais vitais do mundo são essencialmente a tundra, lugares onde há, especialmente os pinheiros e os eucaliptos, são árvores que produzem muita destas, desta energia vital e, portanto, para nós, incrivelmente úteis. Ok? Não só, todas as plantas possuem estes corpos vitais e elaboram parte desta energia vital. As, eles querem também. Produzem também esta energia vital e elaboram esta energia vital com um corpo que é o corpo vital das plantas. E por isto as plantas, além dos princípios químicos, também as plantas possuem um princípio vital que pode ser útil para curar as pessoas. Também na antiguidade os alquimistas, por exemplo, Paracelso, esses alquimistas que eram também clarividentes, eles utilizavam técnicas de curar simplesmente sem assimilar comer ou assimilar um princípio químico, mas simplesmente do princípio etérico. Eles cortavam uma parte da planta e inseriam na planta uma parte de alguma coisa que era do doente e faziam, assim, através da respiração, uma assimilação do princípio vital, deixando assim a planta livre, okay? De crescer, de desenvolver sem cortar, ok? Então, como a planta tem um corpo vital, também nós, os homens e as mulheres, possuem um corpo vital, que é o corpo etérico. As gostaram? Gostaram. Um corpo etérico, um corpo vital, que tem várias funções. Primeira função é assimilar esta energia vital e distribuir no organismo. Organizar a matéria mesmo do corpo físico. Como é que, por exemplo, o corpo físico, as células, como é que sabem até quando crescer, como se regenerar, como se dispor, como fazer, como digerir? Tudo isto é
são a expressão é tarefa deste corpo, do corpo etérico. Mas também este corpo etérico é a ponta entre o corpo físico e o corpo astral, ou seja, o corpo emocional. Okay? De fato, nós iremos ver que este corpo etérico, esta próxima vez, iremos ver que este corpo etérico tem uma fisiologia. Okay? Tem órgãos etéricos, como centros de forças, como conhecidos da tradição como chakras, que transmitem a consciência e a energia do plano deste mundo emocional, das emoções, até o mundo físico. Ok? Nós vimos também, não sei se vocês se lembram, nós vimos também que este corpo, em algumas condições, é fotografável. Okay? Muitos pediram também destas fotos das auras, o que é que são. Estas, essencialmente, não são estas fotografias da máquina Kirlian, não sei se vocês viram. São estas fotografias deste corpo etérico, nós dissemos, tem como aparece, como pequenos raios, okay? Que são, essencialmente, as partículas, estes átomos, glóbulos de vitalidade, que são expulsionados. Expelidos. Sim, são expulsos da pele e, segundo alguns raios, aparecem como uma pequena neblina fraca, okay? Da cor, depende da cor, mais ou menos transparente, mas azul, algo assim, mais clara. E esta que é fotografada não é exatamente uma fotografia do corpo etérico, ou seja, desta aura etérica, mas é uma fotografia obtida através de um processo de descarga, onde aqui muito, como se diz, com uma alta voltagem, okay? E pequenos relâmpagos descargam-se segundo linhas que seguem estes raios do corpo etérico, porque estas linhas etéricas são as linhas a menor potencial elétrico. Okay? E, portanto, esta é uma representação daquele que é este corpo etérico. Okay? Não é o corpo etérico mesmo. E, portanto, como isto pode ser utilizado como um indicador, às vezes como um indicador do estado de saúde da pessoa, porque este corpo, essencialmente, é um corpo vital, que identifica o estado de saúde, mais ou menos saúde da pessoa. Okay? Além da respiração, nós dissemos que todas as coisas que são vivas respiram, e também a Terra possui um seu respiro, e também a Terra possui um seu corpo etérico ou vital. Okay? E isto é muito importante porque, como nós temos um respiro no curso do dia e um processo de aquisição de vitalidade, de expulsão da vitalidade, o mesmo a Terra possui estas fases. Estas fases são essencialmente as quatro estações do ano. Okay? Ou seja, as quatro estações, de um ponto de vista físico, são quatro fases, okay, que a Terra passa, onde está a primavera, o verão, o outono, o inverno, e nós conseguimos ver o ambiente que muda. Okay? Mas, de um ponto de vista etérico e vital, esta mudança do ambiente, da vegetação, de tudo, está relacionada com a mudança e o respiro etérico e vital da Terra. Ou seja, o que acontece é que, no momento da primavera, a Terra é na fase de expiração. Portanto, estas energias vitais que são na Terra são expulsionadas e saem fora da Terra, e a água alça-se nas árvores. Todas as forças vitais saem e, portanto, também nós estamos influenciados. Até o máximo deste respiro, que é no verão.
Depois, de autunno, a energia vital da Terra, a inspiração da Terra, e portanto a energia vital concentra-se no centro da Terra e também até o inverno, onde há a estação. Este é um movimento, um moto que corresponde a um único respiro da Terra. De fato, se nós fazemos uma conta muito, muito simples, quantos, não sei se vocês sabem que é um ano platônico. Um ano platônico é uma revolução da Terra. A Terra tem um polo norte, tá? Um polo norte celeste. Este polo norte celeste faz uma revolução de volta de todo o zodíaco, num tempo muito, muito longo, que é por volta de 25.920 anos. Okay? Este é o tempo necessário à Terra de fazer uma volta de todo o zodíaco. Isto é chamado, é conhecido desde a antiguidade, Platão conhecia, por isso é chamado de ano platônico, mas na verdade é muito mais antigo. Já Pitágoras já conhecia este ano, e também os egípcios e todos os indianos. Todos. Okay? Se nós fazemos uma conta muito simples, nós fazemos 18, mais ou menos, 18 atos respiratórios cada minuto. Okay? E há 60 minutos por uma hora, e há 24 horas por um dia. Okay? 18 vezes 60 vezes 24 fa 25.920. Portanto, em um dia temos 25.920 atos respiratórios, mais ou menos. Que é igual aos anos que a Terra emprega para fazer um ano platônico. Ou seja, um ano é essencialmente igual a um respiro da Terra. Ok? Então é mesmo um ato respiratório da Terra é igual a um ano, para nós percebido como um ano. Okay? Mas a situação é um pouco mais complicada do que isto. Por quê? Porque a Terra tem este, vamos dizer, este corpo etérico, que é um pouco atraído pelo Sol, okay? Portanto, um pouco mais direcionado pelo Sol. Então, o que acontece? Rodeando, tendo uma rotação de cada dia, a Terra passa cada dia por quatro estados diferentes. Ou seja, ao nascer do Sol, ao meio-dia, ao pôr do Sol e à meia-noite. Okay? E estas fases correspondem a quatro fases diferentes desta presença desta vitalidade. Okay? A meio-dia a vitalidade é máxima. Por quê? Porque o indivíduo é na direção do Sol. Okay? Ao nascer do Sol, isto está a crescer, a meio-dia é máxima, ao pôr do Sol está a descer, a diminuir, e a meia-noite é mínima. Portanto, há também quatro fases cada dia, quatro tempos diferentes, e fases onde é mais ao nascer do Sol as forças vitais estão a surgir e portanto para nós é mais fácil assimilar as energias vitais da Terra. Por quê? Porque estão a sair da Terra e nos alcançar. A meio-dia estão mais longe, estão mais fora. Ao pôr do Sol voltam na Terra, e a meia-noite é o momento pior. Okay? Portanto, se nós deveríamos fazer algumas respirações, por exemplo, ou exercícios de assimilação, ou terapêutica, ou vital, energética, a noite seria o momento pior. Ok? E prende um po' d'acqua. Sim. Vamos em frente. Além do... Como no mundo físico existem sólidos, líquidos, gás e
fogo, plasma. Também no mundo etérico existem várias fases, vários estados de agregação da matéria. Temos um aspecto mais sólido do éter, que é o éter químico, que é o responsável da forma das coisas. Okay? Temos um aspecto mais, podemos dizer, mais líquido, que é o éter vital, e que é mesmo aquele que nós normalmente chamamos de prana, de energia vital, de ki, de... não sei, essa... oh, muito obrigado. Essa energia vital é geralmente aquela que associa-se a este éter vital. Depois há um éter luminoso, que é o veículo da luz, okay? E também está relacionado com as cores, os olhos, as percepções, e depois um éter refletor. Portanto, temos, que iremos ver, forma, a reprodução ou vitalidade, percepção e pensamento. Okay? Em geral, o éter químico é o mais denso. É o mais denso, tem várias cores, é percebido em várias cores, independentemente da função. Temos esta cor mais preto, mais cupo, né? É entre um azul muito, muito greve, diz-se greve, pesado, é escuro, muito escuro, ok? Está associado a esta vitalidade doente. Okay? Então, nas condições de doença, parte deste éter agrega-se no órgão doente, especialmente no, como se diz, no pescoço. Especialmente no pescoço, mas nas mulheres também. Aqui? Sim, no braço. De fato, é pode se remover com água muito fria. Portanto, aconselha-se, no caso de doenças, por exemplo, de gripe, coisas assim, de, como se diz, com água muito, muito fria, estas partes do braço. E também ao tato etérico, aparece como uma... viscido, ok? Viscido. E, portanto, é melhor... Este é um problema na pranoterapia, porque quando vocês fazem massagens ou coisas assim, muitas vezes este tipo de éter, ok, fica agarrado à pessoa. Portanto, é preciso limpar, ok? De uma forma ou de uma outra, liberar-se deste. Aquele que nós geralmente estamos interessados mais é este éter vital, que é este éter rosa, ok? Este éter rosa, que é uma elaboração destes glóbulos vitais. Iremos ver a próxima vez. Estes glóbulos chegam no... não me lembro como se chama este órgão, mas... Baço. Ok? Ele é elaborado e são difundidos no corpo. Há uma rede similar à rede dos capilares que difunde esta energia. Quando esta energia, a difusão desta energia tem problemas, a pessoa sente-se astênica, sente-se como hipersensível, como é sempre esgotada, ok? Mas as pessoas que possuem mais desta energia, uma reserva ulterior desta energia, também podem doar, porque está dependente parcialmente também da... pode ser direcionada também da vontade, parcialmente. Iremos ver mais à frente. Ok? Tende várias cores. Este é aquele mais laranja, que é produzido pelas árvores, essencialmente. Ok? Dependentemente da nossa espécie, a espécie animal produz O éter luminoso é o responsável dos sentidos, os olhos, o ouvido,
voltar ou desenvolver mesmo destes sentidos e também das cores, por exemplo, nos animais, a tipologia das cores, ok? Está também relacionado com o campo magnético. Portanto, por exemplo, nos polos magnéticos temos, não temos essencialmente cores, branco, ok, essencialmente, enquanto no aspecto do equator temos calor e color, e cor, calor e cor, ok? Porque estas duas coisas, o calor e a cor, estão relacionadas com este éter. Depois temos o éter refletor. Este é muito importante, porque é um tipo de éter que está, que nos permite de pensar, ok? Há uma, nós iremos ver mais à frente, há todo um mecanismo que nos permite de pensar, há vários planos superiores. Estes planos estão conectados com o cérebro através deste éter, desta energia vital, que reflete aquelas que são as realidades deste outro plano do mundo do pensamento. Ok? Há algumas subtilezas diferentes. Este é essencialmente o éter refletor, o éter que os clarividentes mais baixos utilizam para ver nos acontecimentos, estas coisas assim. Porque é um reflexo daquilo que chama-se a memória da natureza, ou Akasha. Não sei se vocês ouviram falar de Akasha. Ou seja, é aquela que chama-se a memória da natureza. E há algumas técnicas para ver, para ter uma, por exemplo, uma muito famosa, que está bem vulgarizada, é aquela da visão nos cristais, não? Que a pessoa olha para um cristal, fixa por longo tempo, até entrar num estado de transe, ver a imagem do que está, que quer ver, não? Estas coisas. Não? E isso geralmente utiliza, na verdade, este éter. Ok? Pronto. Nós, portanto, em geral, o que é que acontece? Nós, cada momento, cada dia, adquirimos esta vitalidade. A maioria deste é através da respiração, mas já também através da alimentação e também, e também muito através da pele, porque é como pequenos vórtices na pele que assimilam esta energia vital e expulsionam também estes glóbulos rosa dinamizados que são distribuídos, este éter vital que está distribuído em todo o corpo. Estes átomos transmitem esta energia vital aos vários órgãos e pouco a pouco perdem esta cor rosa e tornam-se brancos. E portanto, pouco a pouco, quando são totalmente vazios, são expulsionados. São expulsionados através da pele, ou também através da respiração, muito, também através de excreções, tudo normal, e também através dos olhos. Okay? Também através dos olhos. Em geral, também os olhos emitem sempre muita energia vital. E é por isto que geralmente um conselho é de não olhar nos olhos das pessoas que não estamos certos, que nós não estimamos, não consideramos como boas. Okay? Por quê? Porque o que acontece é que eles transmitem esta energia vital, e, além de várias coisas, e, portanto, em geral, não é. Há dois tipos, mas este é também um jeito que pode ser utilizado na pranoterapia. Okay? Através dos olhos, há duas tipologias de olhar. Um que é este olhar hipnótico, forte, duro, brutal, dominador. Okay? E um outro, pelo contrário, que é este olhar magnético, que ajuda, auxiliador, calmo, doce. Okay? E, portanto, geralmente utiliza-se este olhar na pranoterapia, okay? Para ajudar as pessoas. E, em geral, como nós dissemos, na pranoterapia
quando uma pessoa possui muita energia vital, ou tem um jeito de acumular muita energia vital, então pode também doar, especialmente em algumas situações e numa dor, numa lágrima. É difícil que a pessoa consiga fazer a pranoterapia para si mesmo. Não é impossível, mas é difícil, porque você tem pouca energia vital, não, em geral. Mas, por exemplo, um outro pode fazer. Um outro, é assim. Qual é o problema? O problema é aquele que nós dissemos antes. Quando há um contato, seja físico, seja só vital, porque também não é necessário tocar a pessoa para ter uma comunhão de energias vitais, ok? Também pode ser feito à distância, mas quando em qualquer momento há um contato, então há uma, como duas bases comunicantes, ok? Portanto, os vícios e as doenças de um passam pelo outro, ok? Portanto, é muito, muito importante ter um jeito de se limpar, se uma pessoa está interessada a fazer estas coisas, ok? E um jeito fundamental é este de sacudir, okay? Sacudir as mãos assim, ok? Para ser como se fosse molhadas, ok? Mas isto por si mesmo não é suficiente. Por quê? Porque estas matéria fica no lugar onde vocês estão. Então, qual é o jeito? Utilizava-se geralmente algumas plantas, ok? Não qualquer planta. Os crisantemos, ok? Os crisantemos, ok? Os crisantemos, de fato, se vocês... Não sei se é tradição também aqui, os crisântemos são utilizados pelos mortos. Sim? Por quê? Porque, ao mesmo tempo, possuem esta propriedade de absorver esta vitalidade má. Okay? Também, um outro jeito é o carvão. De fato, no dia dos Reis Magos, como se chama aqui? Dos reis. Não sei se é aqui também, nós damos como presentes o carvão para os meninos mau. Não? Há uma tradição na Itália de dar o carvão bom, com açúcar, muito, pelos meninos mau, porque de fato, efetivamente, o carvão absorve esta energia. Por exemplo, pode ser um recipiente de madeira com cera, com água e carvão. Okay? Pode ser útil e deixar aí esta vitalidade suja. Também pode ser uma lâmpada constituída por um vaso com azeite, água e uma chama. Okay? O azeite e a água absorvem esta e a chama limpa, queima esta energia vital. Também a água muito, muito, muito fria limpa esta energia. Uma outra coisa que era feita na antiguidade, aos tempos dos bruxos, era através de um gato preto. Exatamente. Era bruxa. Não, também pode se fazer, mas não aconselho. Sim. O álcool não. Não, porque o álcool tem outra propriedade, de atirar. Então, isto é uma outra coisa. E, o álcool tem algumas propriedades. Em primeiro lugar, pelas pessoas, era utilizado para ter facilidade mediúnica. Porque essencialmente queima e expulsiona o corpo etérico, portanto tu és mais, se conseguires manter consciente sem dormecer, porque o que acontece geralmente a pessoa sempre bebe d'acqua, ok? Perde de consciência, não fica consciente, entra num estado de subconsciência.
Mas se ficasse consciente, teria mais facilidade nos aspectos da evidência, clarividência, estas coisas. Não. É melhor água muito, muito fria e corrente. De fato, não sempre em um lugar, mas mesmo muito frio. Por exemplo, uma técnica excepcional é ir a fazer um banho no mar Atlântico. Logo, entrar as formas desaparecem logo. É um jeito rápido, porque água muito fria é limpa, ok? O que não acontece com água tiepida, ok? E pronto. Também, talvez isso iremos ver também próxima vez, porque há algumas correntes vitais ou nadis que são fundamentais, que são, como nós temos algumas artérias mais grandes, mais importantes, também temos algumas correntes, nadis ou canais vitais mais importantes, e dominar estes canais é muito útil para assimilar e acumular mais energia vital. Esta energia vital, as chaves da pranoterapia são essencialmente três ou quatro, não são muitas. Há vários jeitos, há reiki, há várias tipologias, mas essencialmente o conceito é sempre o mesmo. Okay? Acima de tudo está a vontade. Ou seja, esta energia vital é parcialmente movida pela vontade da pessoa. Portanto, se uma pessoa, se um médico quer guarir, curar uma pessoa, okay, e direcionar parte da energia vital da pessoa, esta parcialmente move-se. Mas é difícil manter uma intenção tão forte por longo, portanto, utiliza-se uma visualização. Por exemplo, visualizar uma corrente de fogo, de energia vital, dinâmica, de incandescente, muito, muito útil. Mas a chave mais importante, além do conhecimento da anatomia, seja física que sutil, é a respiração. Por quê? Porque a respiração, além da respiração física, nós temos naturalmente esta respiração energética, que como a respiração física pode ser disciplinada e aumentada muito. Ok? E, em geral, nós queremos fazer mais à frente, no dia 20, acho 24, algo assim. Vamos fazer uma, para quem quer, vamos fazer uma sessão de 2 horas, onde algumas nossas amigas vão ensinar a fazer um tipo de respiração, que é esta respiração energética, e que é muito útil para assimilar e carregar-se energeticamente. E é uma respiração rítmica. Em primeiro lugar, é necessário aprender aquela que chama-se uma respiração total. Ou seja, nós, em geral, quando nós respiramos, utilizamos meio litro de ar. Okay? Os pulmões utilizam meio litro de ar. Enquanto os pulmões possuem 5 litros, mais ou menos. Portanto, em cada respiro, nós é como se nós estivéssemos a fazer um banho, a tomar um banho numa vasca, onde mudamos só 1 litro da vasca para cada banho. Okay? Então, a água na vasca não é muito, muito limpa. É o mesmo problema que temos com a respiração. Devemos respirar muito, muito. Aprender como respirar, como fazer esta respiração total. Ok? Que iremos ver é formada da 3 fases fundamentais. Uma respiração diafragmática, baixa, assim, média e alta. Okay? E depois associar esta respiração aos batimentos cardíacos. Ou seja, sintonizar, afinar esta respiração energética com os batimentos cardíacos. E assim, utilizar um ritmo, ok? Por quê? Porque o ritmo permite de como se diz? Estruturar, ok? Organizar e disciplinar todo o organismo.
E geralmente a respiração energética para acumular energia vital é feita de 6 batimentos na inspiração, 3 na retenção, 6 na inspiração e 3 na retenção. Okay? Depois, utiliza-se uma visualização para assimilar e para direcionar esta energia vital. Okay? Este é um exercício que iremos fazer que for interessado nós deixamos aí pode deixar o contato daqueles folhos aí, assim que nós podemos enviar. Se vocês querem ser contatados por WhatsApp ou mail, é só deixar os contatos e nós vamos enviar todas as atividades e também esta, ok? Ok, próxima vez vamos analisar a metafisiologia, ou seja, a fisiologia invisível do corpo etérico, o corpo vital. Então vamos ver os vários centros, vamos ver estes canais principais da quais são as funções e também porque são de cores diferentes e, portanto, qual é a utilidade destas cores e tudo isto, ok? E depois vamos em frente com os outros corpos e todos os outros aspectos, ok? Bom, se vocês têm perguntas ou coisas, de qualquer forma, podem fazer perguntas, se não, próxima vez, ou também nestes cadernos. Não seria mal, quem quer participar aos vários encontros, não seria mal se comprasse e começasse a ler este caderno, ok? A Constituição Oculta do Homem e da Mulher, porque nós vamos a aprofundar, este pode ser, pelo menos uma pessoa tem uma visão geral do que vamos falar, ok? Tudo bem? Tá bom. Isso não pode ser igual. Já temos.